Então, tá aqui feita a ponte. Ainda vou ajustar essa ponta dela aqui, que não me agradou muito. Ficou meio torto aqui. Eu passar a motosserra num dos eucalipto ali, que um tá mais comprido que o outro. É isso aí, ó. O pneu por baixo. E a ponte vai durar muito tempo. Daí dá até para pescar aqui no rio.